Alguns princípios que eu aprendi. Eu sei fazer direito, valorizo e dou respeito àquele que trata bem uma mulher. Eu sou daqueles que leva café na cama, que diz aquela frase que uma mulher quer ouvir. Um te amo muito, talvez não sou o único, talvez eu possa ser o último romântico. Eu sou assim, não quero mudar. Você gostar, contemplo no sorriso, estigo no olhar. Ajoelho e te paro pra me declarar. Se ficar comigo, não vai ter solidão. Faço companhia, falo verso, canto canções. Vem ficar comigo, tenho amor, carinho muito. Talvez eu possa ser o último romântico. Salve, salve, galera. Tudo tranquilo, tudo de boa com vocês. Olha eu aqui, novamente, depois de tantos anos, tantos dias. Primeiramente, gostaria de pedir desculpa a todos pela demora para gravar vídeos. Tava assim, um pouco meio tumultuado aqui em casa, aqui no trabalho. O importante é que saiu o vídeo, né? Tá vendo essa música do início aí? Meu amigo Santini Black. Eu vou deixar as redes sociais para ele na descrição e vocês vão lá seguir e ouvir mais música dele. Galera... Hoje estamos aqui para gravar mais um vlog, mais um vídeo sobre fotografia na prática. Dessa vez eu vou tentar dar um pouquinho mais de dicas para vocês, falar um pouco mais sobre equipamento, sobre pose de modelo. Vou tentar, não garanto, porque na hora eu concentro mais na parte de fotografar lá elas. Beleza? Hoje tem um ensaio com a Cleide Almeida, diretamente de Campos Belos. Olha só, internacional, hein? E é isso, galera. No mais, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Deixar aquele likezão maroto, aquela forcinha, compartilhar pra geral, ativar o sininho também das notificações e essas coisas aí, né? Que vocês já sabem de qual é o teatro, porque todo canal de YouTube fala. Então, acho que é isso. Vamos pro vídeo. Começar agora com a separação dos equipamentos, né? Novamente, eu gosto de reforçar a importância que é para ensaio externo termos um rebatedor. Por que, galera? Porque estaremos trabalhando com a luz do sol e com o rebatedor nós poderemos manipular essa luz para onde iremos jogá-la, beleza? Vou mostrar para vocês aqui Capdex, os equipamentos que eu vou levar. Então vamos lá. Vou levar novamente a Canon 80D. A Canon 55-250, a Sigma 17-70, ok? E a 50mm 1.8. Galera, agora vamos fazer a nossa sessão. Vamos fazer ali na rodoviária agora, rodoviária municipal de Arraias. A modelo tá ali dentro do carro já, pra não suar. Então vamos começar com a primeira parte, fotografia feminina urbana. A intenção é mostrar pra vocês que o local, na maioria das vezes, não importa muito. Tranquilo? Então vamos nessa. Valeu! Thank you.
Então, galera, vamos mudando de cena aqui agora, de cenário. Vê lá se tá bem, se tá bonito. Tá legal? Acho que ele tá pegando minha voz, né? Tá isolado, não tem som nenhum. Vamos mudar de local aqui novamente. Vou continuar com o mesmo equipamento, 80D 50mm. Além de Canon 50mm. Vamos explorar um pouquinho dessa árvore aqui, desse matagal. Um pouquinho também da plantação aqui. E vamos ver o resultado, beleza? Quem tem assistente tem tudo. Peraí, bora ver. 2000 anos depois. Qual é o seu Instagram? Almeida 26, né? É. Almeida 26. Tá mentira. Não, gente, cruz que é uma pedagoga, jura pra mim. Então, culpa do trabalhador, sei lá, né? Então vamos arrumar. Então é isso novamente. Segue o pessoal lá no Instagram. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. E até mais. Deixa o seu like. Exatamente.